E uh, tudo bom? Eu sou o Gustavo, tô aqui para trazer mais um vídeo, e o vídeo de hoje eu estou aqui para trazer mais um episódio de A Prova de Tudo, mas antes eu preciso pra falar para vocês das regras, Funciona da seguinte maneira, nós vamos ter aqui seis dias para se equipar, hoje é o último, para no próximo... No dia 7, a gente tem um PVP bolado e vence quem ficar por último. Beleza, gente? Mas bom, cada episódio que passa, a gente tem uma, um desafio. O desafio de hoje é ter um bloco de ouro. Seria uma espada Sharp 2. Opa! Sharp 2. Bom, e o que, que a gente tem? Tem bloco de ouro. Já que a gente não tem capiroto, eu acho que é melhor a gente ir lá. E eu peguei esses blocos de iron na vinda, velho. E eu tô achando que eu vou fazer eles pra. Como que se fala? pra gente. Ai, perdi, perdi, perdi. Eu não sei se eu faço se eu pego o lucky block, se bem que eu não tô com muita sorte com o lucky block, ou se eu vou lá no meio e troco por lucky... São mon, velho. Agora tá <coughs> tá esse dilema aí. O que eu faço, velho? O que eu faço, mano? Não sei, não sei. Mas vamos começar a fazer as poçãozinhas aqui, que é o mais importante no momento, é a gente fazer essas poçãozinhas aqui, que cadê nossos vidro? Boa, mais importante eu acho que é isso. A gente fazer aqui, ó. 6, 18, nossa, fizemos muita Muita Que isso, tem lava até agora Aqui, mano Que isso, velho, olha que absurdo Mas vamos colocar aqui que a gente enche 3 Porque só pode ir 3 em 3 A gente coloca aqui e tal A gente coloca aqui, depois coloca isso aqui, depois redstone Pra gente fazer força 2 Eu tô achando que eu vou deixar as coisas fazendo aqui E, deixa eu ver Uma faz 3, é, tô achando que eu vou fazer Duas dessa paradinha pra fazer mais rápido, velho Deixar fazendo mais rápido, que vai ser o fluxo Tranquilo, a gente coloca aqui aqui Coloca dois aqui fazendo Que vai ser bem Um, dois, um, dois, três Pronto, acho que vai ser bem mais fácil A gente fazer isso daqui PAP, PAP A gente já coloca aqui ó, o Blaze Hold aqui E também coloca aqui, espera rapidão Que aí depois a gente vai lá no, lá no meio E procura fazer essas coisas aí gente vamos fazer só mais um bonzinho aqui Precisa de mais madeira aqui Fazer mais baú tranquilo e colocar as coisinhas ali, tranquilo, Tranquilo. Vamos aos poucos aqui, né, gente? Porque é, nem tudo é rápido, demora. Mas a gente faz aqui. Já fez força 1. Agora a gente coloca glowstone para fazer força 2. Se eu não me engano, é isso. Se eu não me engano, é isso. Espero que seja. Se não for, perdi três poçãozinhas ali. Fácil, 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 fácil. E o que, que eu vou fazer, gente? Vou guardar essas coisas no meio. Vou pegar tudo aqui e vou trocar por algumas Luck Pixelmon lá no meio, rapaziada. Vamos lá pro meio e vamos tentar pegar o prêmio e também pegar algumas Luck Pixelmon que vai ser importantíssimo pra gente. Calma, vamos fazer, vamos ver se é Força 2 mesmo. Espero que seja Força 2. Boa, boa. Fizemos Força 2 aqui. Tranquilo. A gente coloca aqui no baúzinho, vamos ficar só com uma ali. Caso aconteça alguma coisa, a gente releva, né? Ai meu Deus, se eu ficar aqui, eu vou ficar fazendo. Vamos colocar só mais esse aqui e a gente já volta. Boa. Senão eu não vou embora nunca aqui, velho. Eu vou ter que encher mais três aqui e colocar nesse também. Pap, tamp, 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 tamp. A gente coloca Opa, é aqui, ó. A gente coloca isso aqui primeiro. E agora a gente guarda tudo e vamos lá pro meio ver a sorte se a gente tá. Eu ia fazer uma, como é que se fala? É uma bigorna, mas eu acho que bigorna mano não vai ser legal para a gente fazer velho. Eu vou postar nas Luck Pixelmon ali e tentar pegar os melhores itens velho. É isso que eu vou postar mano. Tentar na Luck Pixelmon pegar item bom. É isso que eu vou fazer. Boa tranquilo. Tem mais alguém abrindo Luck Pixelmon hein? Não é só eu não. Esqueci comida de novo né velho. Padão. <laughs> Padrão, padrão Gustavo, mas vamos no meio o mais rápido possível pra gente conseguir pegar as coisas mais rápido. Se eu ver Portuguinha, esse cara assim que tá morrendo toda hora, gente, nem vale a, gente, a pena a gente matar porque a gente estraga o jogo o jogo do cara, velho. Sério, eu não gosto de fazer isso, não. Não, não gosto da mancada, não. Não tinha o suficiente, mas calma, vamos no meio, na maciota mesmo. Eu podia ter pegado Enderpeel, né, cara, que a gente ia, varava, varava e voltava vazado. Mas já que a gente não tem, mas aqui mesmo, ó. Tem alguém fudindo ali, hein, velho? Andando fudindo ali. Quem que é o Cole? Não vou nele também, não, porque eu tô de boa, mas se ele vir aqui. Vai querer vir, Cole? Se querer vir, que venha. Vou mostrar só a poçãozinha aqui de força pra ele. Ó, ó Ó Paz Paz, eu quero paz com ele que eu tô pegando os itens ali Tinha capiroto, velho, uma capiroto pelo menos Pelo menos isso a gente tem Vamos pegar o um máximo, conseguimos quatro Vamos sair vazado Mete pé, mete pé, não vamos nem em busca Mano, não quero nem busca, eu quero guardar pelo menos isso Pra final, velho Pelo menos isso, que é aquilo, velho? Edu Cofferson, está bem ali Fazendo as coisas dele, velho Meu Deus, de perto da minha base Pra vocês terem uma noção Eu não quero treta Vou ficar na minha aqui, vou passar despercebido aqui Não quero saber de nada Não quero treta com ele Espero que ele não tenha me visto de entrar aqui, né, velho Pelo menos isso <coughs> Pelo menos isso Vamos ter a base aqui Mano, não fala que é o Edu, não Tá aqui assim, não. Muito tranquilo. O Edu tá muito forte, velho. Fazendo poção de força 2, velho. Eu não quero arrumar briga. Não quero nada com ninguém. Você viu? fui lá na minha, no call. Não matei o corpo Porque, mano, não quero briga. Eu quero... Quero itens. Quero itens, velho. Eu tô achando que eu vou abrir aqui embaixo mesmo. Essas paradas, se for pra morrer, morre aqui embaixo mesmo. Porque eu não quero sair para lá mais, não, velho. E vamos fechar aqui. Pelo menos se o cara querer vir aqui, ele vai demorar um pouquinho Vamos terminar de fazer a expulsão Porque hoje é o último dia, a gente tem que se preparar Bastante, bastantinho, bastantinho, velho Vamos fazer tudo aqui já, velho Ó, isso aqui é o que sobrou Dá pra gente comprar mais três capiroto ali no meio, né, velho? Dá pra gente comprar mais capiroto, velho Será que a gente vai lá, mano? No meio tentar pegar esses capiroto? Não sei, velho Não sei, mano Seria bom, seria importante a gente pegar Se, velho Tranquilo, a gente coloca aqui, aqui. Vamos ficar na minha aqui fazendo as coisas. Se qualquer coisa não der, mano, que tiver todo mundo quietinho na dele, eu vou lá e pego mais coisa. E depois abro essas quatro Lucky blocks aqui, velho. Comida que eu preciso. Comida. Porque se a gente tiver muita capirota, vai ser importantíssimo pra gente. Importantíssimo. Eu não tô vendo ninguém vindo por aqui até agora, velho. Pelo menos isso. Pelo menos isso, velho. Tranquilo, vamos fazer aqui. A gente faz mais força dois. A gente faz mais força 2 Meu Deus, velho Eu juro que eu tô com medo Eu juro que eu tô com medo Mano, se o Edu não me viu, é bom Mas o que, que eu vou fazer aqui, molecada? Vamos fazer aqui, ó Vamos fazer um baúzão Vamos guardar aqui daquele jeito E guardar os itens que é importante, molecada Vamos fazer um baú duplo E vamos pô É da hora que não veio dois baús E vamos pôr aqui, ó Aqui a gente sabe onde que é Ué! Da hora, ficou ali, mas tranquilo. A gente faz aqui de novo. aquele jeito. Coloca aqui. E aqui a gente vai colocar todas as poção, Todas as poções a gente vai colocar aqui. Papapap. Vamos guardar tudo aqui de poção, velho. Tranquilo. Vamos fechar aqui. Caso venha alguém aqui, não vai achar. Cadê os coisinha? A gente precisa disso. E vamos fazer mais. Mais paradinha, molecada. Mais poção de força 2. Papap. Coloca primeiro isso daqui. Vai dar pra fazer só mais isso, velho. Só mais isso de força 2. Mas tá tranquilo. E. Vamos fazer o quê? É, vamos pegar os blocos. Mano, vamos trocar pro capiroto mesmo, velho. Vamos trocar pro capiroto. Vamos deixar aqui. Caso sobre, a gente, a gente faz alguma coisa, né? Meu Deus! Meu Deus! Mano do céu! Se explodir esse negócio aí, fião, já era. Se explodir esse negócio, já era. Vamos fazer o seguinte: trair o portal. A gente vai colocar outro baú do Andy aqui. E. Tá aqui os itens. Tranquilo, tranquilo. Tá aqui. Se acontecer alguma coisa, tem ali. Meu Deus do céu, velho. Qual. Nossa, qual a probabilidade de eu ter acontecido isso comigo, velho? Vamos ver aqui se tem algum item importante por aqui. Hum, é, acho que não tem nada de importante por aqui, não, velho. Acho que não. Acho que não, velho. Meu Deus do céu, velho. O que, que dá pra gente fazer? A gente precisava encantar os itens, né? Vamos encantar essa armadura aqui. Vamos tentar encantar as duas, velho. Vai, peitoral. Protection 1. Vai, Protection 1. Pelo menos Protection 1 a gente tem que ter. Protection 1. E agora é isso. Não, a gente vem aqui em canto peitoral. Protection. Quando dá 2, a gente pula. Protection. Aqui. Protection. Então, bem. Project. Não sei o que. E daqui. Dá pra gente pegar as obsidian e fazer mais um, hein? Dá pra gente pegar as obsidias e fazer mais um, hein? Mais um capacete, não foi? Foi. É o último, se veio. É, não vai dar para vir. Veio. Ah, com a Finite. Ah, tranquilo, tranquilo. Agora a gente coloca ali. Pam, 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 pam. E é isso, moleque. Agora a gente vai ter que arriscar para quebrar aquilo ali, velho. Tem que arriscar para quebrar aquilo ali. Fizemos uma poção, Fazemos força 2 e vamos Criar a louca e abrir aquele negócio ali. Imagina se vê umas capirota ali, velho. Nossa. Ia ser incrível, ia ser incrível. Eu só tô com medo de perder tudo, velho. Vamos abrir um pouco de longe aqui, mano. É o jeito, molecada. Ai, sabe que é sinal de alívio? Isso que eu tô sentindo agora. Isso. Pelo menos isso, mas vamos tentar abrir aqui, ó. Olha, que beleza! XP, XP. XP, XP. XP. Que não bate na gente? Não bate. Nossa, o Donatello morreu pedu. Recompensa foi. Foi coisada, hein, Portuga? Onde de ovelha, mais uma. Pá. É, não vem nada. Meu Deus do céu. Isso aqui vai falar onde a gente tá. Agora, molecada. Vamos tentar ir lá pro meio e pegar todas essas coisas aí que essas capiroto e tentar pelo menos três capiroto velho <laughs> parabéns Edu meu Deus cara tô dando parabéns pro Edu velho os caras são pilantra os caras são pilantra agora vamos guardar aqui todos os poçãozinha. todos daqui que isso o Edu sabe que tá matando todo mundo no meio pode ser isso hein velho pode ser isso que o Edu esteja matando todo mundo no meio e é ruim a gente ir lá, hein? E é ruim a gente lá. lá. Diamond. Vamos guardar aqui. A gente não achou diamond, então. Vamos guardar aqui, velho. O que eu vou fazer agora? Pegar a comida, porque eu tô esquecendo de novo. E tentar ir lá no meio. E trocar isso daqui por maçã dourada, velho. Tiff matou o Donatello. Todo mundo matando o Donatello agora que o Portugal falou que ia pagar, né? Ingra... Meu Deus do céu. Mano, então tá geral no meio. <coughs> Será que tá geral no meio? Meu Deus, o cara tá fazendo spawn kill. Os cara tá como? Você matar. Olha, os cara tá... tá tretando mesmo. Os cara tá tretando mesmo. E Eu não quero envolver nessa treta. Porque eu só quero. Que isso, mano? Olha. Tifão tá mal. Meu <laughs> Dolinho na conta, Portuga. Os caras tá brigando mesmo. Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu. Não sei. Não sei. Eu só quero comprar minhas capiroto. E é isso, gente. Vamos tentar comprar as capiroto lá no meio. Até o final do jogo, ó. O Portuga tá, tá mudando ali. Então o próximo episódio tem que ficar matando ele. É isso. Por... O Edu só não pode saber onde é a minha base aqui, velho. Será que. Nossa! Mano, será que tá nascendo no spawn e geral tá matando ele assim, velho? Não sei, velho. Eu tô com medo no spawn e tá geral lá. Nem vou então, mano. Nem vou, molecada. Ai, ai, não sei o que eu faço, velho. Não sei o que eu faço. Eu queria trocar bloco de ouro por capirotes. Porque só vai ter até esse vídeo aqui o trocador lá, velho. Tranquilo? Tranquilo? Quem tá ali? Mano, tem gente ali. Literalmente ali em cima, velho. Eu, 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 sério. Eu não sei o que fazer, molecada. Eu vou ter que ficar esperando aqui, velho. Não sei o que fazer. Não tenho o que eu fazer, velho. Se eu subir ali, eu perco as obsidianas. As obsidianas não. Os ouro, velho. E se eu perder o ouro, eu perco as minhas capas, velho. Eu não quero perder minhas capas, Não, não mesmo. Não quero mesmo. Perder minhas capirotas, porque serão muito importantes. Ó, oh, ó, oh. já tem gente caindo aqui. Tô falando baixo, não sei porquê. <laughs> Tô falando baixo, não sei porquê. Mas, Élio, nossa, o Tiff ainda tá matando o Donatello. Vamos ver, vamos ver. Meu Deus do céu, sacos os cara. Vamos subir aqui. Será que era o Duque que tava aqui em cima mesmo? Pode ser, hein. Pode ser, hein. Vamos ficar só de olho aqui. É, pra gente não tem mais ninguém aqui, molecada. Vou tentar, vou tentar. Vou tentar. Vamos de pouquinho em pouquinho. Vamos de pouquinho em pouquinho. A gente chega lá no meio. Ó, o Crisbal tá ali. Não quero treta com ele. Não quero treta com o Crisbal. Deixar ele na dele ali. Deixar ele na dele ali, o Chris Brown. Tá com o cavalo dele ali, deixa ele. Ele vai pro outro lado. E vai ser o um momento perfeito pra gente comprar as coisas. Porque, olha ali. Tá parado no spawn, o Edu já acabou o vídeo dele. Então, a gente não pode matar, velho. Vamos só vir aqui. Pá. Capirotes. Mano, vou comprar três capirotes. E é isso. É isso, vou ficando por aqui. Beijão doceiro, até próximo Tchau, tchau.